O nome Ceará é derivado de Ceará, na língua tupi-guarani, que significa onde canta a jandaia. O Ceará é conhecido como a Terra da Luz devido à sua luminosidade intensa, que se destaca em todo o Nordeste. O Ceará é chamado de Terra do Humor, pois é o estado que mais revelou humoristas para o Brasil, como Chico Anísio. Uma das paisagens mais impressionantes do Ceará são as falésias vermelhas, formações geológicas que se estendem por vários quilômetros de litoral. A Chapada do Araripe é uma formação geológica rica em fósseis, sendo considerada um dos mais importantes depósitos paleontológicos do mundo. O Cariri Cearense é uma região rica em cultura e tradição, conhecida por suas festas religiosas e pela produção de artesanato. O Sertão Cearense é uma região semiárida marcada por paisagens áridas e pela resistência de seu povo. A renda de Biuro, um dos principais artesanatos do Ceará, é produzida por artesãs que utilizam técnicas manuais para criar peças delicadas e exclusivas. O Bumba Boi é uma das principais manifestações culturais do Ceará, com apresentações que reúnem música, dança e teatro. A culinária cearense é rica em sabores, com pratos típicos como o baião de dois, a carne de sol e o sarapatel. Venha para o Ceará, aventura, cultura e natureza em um só lugar. Prepare-se para se encantar!